Mas voltei, tomei vergonha na cara, botei 500 mil luzes aqui em cima de mim. Se eu tiver fantasminha camarada, não reparem, tá, gente? Tô iluminando bastante pra fazer uma make. Uma make que eu sempre faço, que eu sempre posto no Instagram, é make do notário, quer dizer, engano a mim mesmo. É o seguinte, essa make é quando eu tenho que fazer uma coisinha rápida na rua, ou então até ir fazer alguma coisinha que demore mais, mas que não esteja a fim de maquiar. É, porque não é todo dia que a gente acorda e quer ser diva do cinema. Então, a make de hoje é o que eu uso praticamente, basicamente, no meu dia a dia. Já mostrei como eu faço um pouco uma make elaborada, depois eu vou fazer ela com base, uma coisa quando eu faço mais à noite. Mas por enquanto vai ser durante o dia. Depois eu vou gravar a make do notário um pouquinho mais organizadinha, assim, com um pouquinho mais de coisa. Mas hoje vai ser uma coisa muito simples mesmo. Primeiro passo, né, vou prender os cabelos, eu penteei ele pra gravar vídeo, gente, vocês têm noção. A pessoa pentear cabelo pra gravar vídeo. Isso é uma evolução, né? Porque nem cabelo eu pintei em casa. Na verdade, eu tô indo sair. A franja eu vou jogar pra trás. E prender aqui. Ela não cai. Como eu vou fazer, tipo, o clima tá bem tranquilo. Pessoal, olha da janela, assim. Louca. Assim, o clima tá bem tranquilo. Aí eu vou passar só protetor solar. O que que eu faço? Protetor solar com cor. Sou viciada. É uma coisa que... entrou na minha vida, não vai mais sair. Isso aqui já tá até acabando. Vou arrumar outro. Então é isso. Protetor solar com cor. Não passo primer, não passo nada, porque é coisa rápida na rua. Então acho que não tem necessidade. Entendeu? Mas quando assim, como eu falei, se eu for ficar o dia inteiro na rua, eu ia passar um primer pra segurar, alguma coisa assim. Mas por enquanto... Mas como hoje é rapidinho, eu vou só de protetor. Eu vou com a mão mesmo. Ai. Diminuindo as imperfeições, aquela coisa toda. Como eu uso óculos, o óculos meio que já dá uma disfarçada nas olheiras. Gente, vão ver como é vergonhosa dessa meia. Essa meia aqui, não é meia não. Então, eu sempre me faço, eu faço isso. O que eu usei hoje, a pessoa vai sujando tudo. O que eu usei hoje é o fluido tonalizante da Adicos, é filtro 40. Ele tem efeito mate e a minha cor é a peach. Baratinho, super legal. Então é isso, eu passo. O segundo passo. Eu pego um blush. Vou usar esse que já tá acabando, é meu preferido, é mais simplesinho. Eu gosto dessa corzinha. Eu vou usar um blushzinho. O segundo passo é blush. Só pra dar cara de... Eu não passo nem corretivo, vocês já pararam. Só pra dar uma carinha, tipo, de saudável. Aí eu passo só nas bichichinhas, assim. Liderlada. Sorrisinho. E um pouquinho no nariz pra dar aquela afinadinha, dar uma corzinha. De peguei sozinho na praia. Aí passa o blush. Esse aqui é da Makeup Academia, Moa. A cor dele é o Candy Floss. Terceiro passo. Rímel. Eu uso esse da Avon, Super Choque. Ele é... não é prova d'água, é bem basiquinho mesmo. Gosto bastante dele. Passo só na parte de cima. Mistério nenhum. É uma make bem basiquinha mesmo, bem basiquete. Rímel blush, protetor solar com cor. Vocês veem que eu nem BB Cream na área dos olhos, nem corretivo, nada usei disso. E pra, assim, a maioria das vezes eu passo isso aqui mesmo, que é da Lip Ice. Vem na Glambox, ele tem uns brilhinhos. Por isso, às vezes eu saio assim, eu passo ele, ok, mas hoje eu vou passar um batonzinho vermelho. Como eu já falei, assim, se eu tivesse indo pra um dia mais comprido, eu passaria um lápis embaixo. Como é coisa rápida na rua, vai só o batonzinho mesmo. Esse Ruby Matte da Avon é lindo, tô apaixonada por ele, muito, muito mesmo. E pronto!
fome meio que tá pronta. Aí o que que eu faço? Solto os bebelos. Tipo, ajeito a franja com a mão mesmo. Meu quatro olhos. E pronto! Prontinha! É, esta é minha make. Aí o que eu faço? Se eu levo o meu pó compacto, e caso eu precise, eu só dou uma retocadinha com pó, se eu demorar um pouquinho mais na rua. Mas esse é meu make de fim de semana, sábado, quando eu vou pra casa da minha mãe. Essa é a make que eu vou ali no mercado. Às vezes, o que muda é o batom, como eu falei, às vezes eu uso um protetor labial, às vezes eu uso um batom vermelho. O batom vermelho é quando eu quero, tipo, parecer muito, assim, é, posso dizer, assim, é quando eu quero dar um tchau, tipo assim, parecer um pouquinho mais arrumadinho, eu boto o batom vermelho. Não faço nem a sobrancelha, juro, desculpa, essa é a realidade. Então é isso, açucaradas, qualquer coisinha é só perguntar, é só comentar aqui debaixo do vídeo, é só me seguir no Instagram e falar assim, Ju, que eu vou lá, respondo. O Instagram é @juliana_ferreirafs, me segue lá. É, sempre vocês vão me ver com essas makes assim meio maluquinhas ou então mais elaboradas. Eu vou tentar depois trazer mais uma elaborada pra vocês. É, me curtem lá a fanpage Pimenta de Açúcar, vocês têm todos os posts, tudo vai estar lá. Se inscreva aqui no canal, galera. Anda logo, se inscreve, ajuda o canal a crescer cada vez mais. Dá aquele like no vídeo. E é isso, uma make sem mistério, gente. Assim, é aquilo que eu falei. Eu não vim aqui ensinar nada elaborado, tipo, nada difícil. Só mostrar pra vocês o que eu uso mesmo no meu dia a dia. Quando tem que fazer coisas rápidas na rua. E eu não sair com aquela cara de, tipo, cadeia assim, feinha. Então é isso. 1 milhão de beijos esperados. Eu vou, mas eu volto, hein.